O Silas hoje deixa de ser um dos treinadores que nós tínhamos uma negociação, né? A negociação hoje deu por encerrada, até por conta de problemas particulares que ele alegou, mostrou muita correção. Esperamos ele chegar ao Brasil, tá? Para ter uma palavra final dele, a qual aconteceu hoje. Portas fechadas para Silas no Avaí. Depois de tanta especulação, é oficial. O treinador não vem mais para o Leão. Segundo o gerente de futebol, João Rondinelli, não foi por questão de salário. Em momento algum eu disse que foi questão salarial. Foram algumas alegações particulares dele, o momento que ele está passando, ele retornou agora ao Brasil e ele tem outros objetivos nesse momento. Se tinha três nomes e um foi descartado, começa a especulação para ver quem são as outras duas opções. Seria PC Guzmão? Não vou falar sobre nomes. Seria Jorge Fossati? Como eu te disse, eu não vou falar sobre nomes. Por aqui, tudo fechado. Quando foi perguntado para Júlio Rondinelli, gerente de futebol do Avaí, quais seriam os nomes que interessariam para ser técnico do Leão, ele ficou de boca fechada. E o treino? Você está pensando que foi aberto? Não foi, não. O treino também foi fechado. A gente só pôde filmar a primeira parte, aquela ali do aquecimento. Parece que a única coisa que não está fechada aqui no Avaí é a contratação do novo técnico. O técnico, no momento, é Emerson Nunes, e ele resolveu fechar o treino de ontem e o de hoje também. O próximo adversário é a Chapecoense. Sem desfalques e com Pablo voltando de suspensão, agora é bom que a zaga se feche para que o placar não seja parecido com 4-1 do primeiro turno.